Passa por momentos de terror. Pai e mãe, filho também, foram sequestrados. A gente volta a falar com o Lúcio. A gente volta a falar com o Lúcio, que tem mais informações sobre essa situação aqui, hein? Que terror passou essa família, hein, Lúcio? Pois é, Lúcia. Imagine você, dois criminosos entraram nessa casa que fica anexa a um posto de combustíveis. Então amarraram o pai, a mãe e o filho. Mantiveram eles nessas condições por cerca de 2 horas e meia. Eles queriam que eles fizessem Pix, transferissem dinheiro dali do malote, do posto, para conta desses suspeitos. Só que o filho conseguiu avisar a polícia e a PM veio imediatamente e conseguiu então prender um dos suspeitos que estava ali na casa. Esse suspeito foi preso, detalhe, com um revólver calibre 32. Já o outro fugiu com o pai e com a mãe, colocou eles amarrados dentro de um carro. Olha só a situação complicada. E a polícia procurando. Até que a equipe do serviço reservado encontrou o carro suspeito. Aí na abordagem, esse homem fugiu para dentro de umas casas e lá houve confronto. Ele estaria armado com a pistola 7.65, ele atirou contra a guarnição da Rotan e acabou morrendo. Isso aconteceu então em Santo Antônio da Platina, na região norte do estado. Nas últimas horas, no fim de semana, eles tentaram assaltar essa família, proprietária de um posto de combustíveis, e acabaram perdendo. Um foi para o cemitério e o outro para a cadeia, Luciano. Pois é, geralmente esse é o destino, né, Lúcio? Cemitério. Sim. Ou cadeia desse tipo de gente. Muito obrigado pelas informações.